Que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou ensinar como deixar o seu celular mais alto. Vocês vão vir no Play Store e vão escrever aqui Equalizer. Equalizer, vai aparecer o primeiro. Instale, o meu já está instalado porque eu já fiz. Aí Equalizer vocês baixam. Baixou? Entra no Equalizer. E tem músicas pra você ver, hip hop, um monte de coisa. Aí eu coloco na normal. Vou aqui, ó, se vocês colocar aqui, pode acontecer um dano no seu celular, que pode estourar o alto-falante. Mas se você colocar aqui, ele sai alto. Meu, eu deixo assim, sempre assim, mas às vezes eu coloco assim. Vai na música e coloca qualquer uma música, rap, qualquer uma, porque é música normal, então qualquer uma. E é o meu. A gente brigou, eu mandei ela embora. Os primeiros dias que são foda que bate saudade, a gente só chora. Mas esbarrei com a amiga dela, então pensa na mulher gostosa. Disse que a duas também brigou e ela vai se vingar agora. Então joga, então joga, então joga o popô na piroca. Então joga, vai mozão, joga o popô na piroca. Então joga, joga o popô na piroca. Então joga, joga o popô na piroca.